Fortaleza è uno dei paradisi del turismo sessuale internazionale. Il progetto Regando para Viver Massimo Ronchetti si trova in uno dei quartieri più poveri della città. Al suo interno vi sono le sale dove i ragazzi seguono i corsi ed è stato da poco inaugurato uno spazio dove praticare sport, la quadra esportiva intitolata Massimo. Esse bairro é um bairro de baixa periferia, ele está um pouco abaixo da linha de pobreza, passa em situação, muita gente está em situação de vulnerabilidade muito alta para as crianças, porque tem muita droga, muita prostituição infantil, muita violência, muito preconceito. Aqui tem tudo. Tudo que você possa imaginar. Crianças se prostituindo, crianças se prostituindo por comida, muita droga, por droga, sexo por droga, muita fome, desemprego, família muito carente. Aqui o bairro é abaixo da, é um bairro que vive mais em situação de miséria mesmo. Então, para nós aqui do bairro, que tentamos fazer alguma coisa para essas crianças, que não tem nada, aqui não tem uma praça, aqui não tinha uma quadra, aqui não tinha nada. Só o projeto já foi muita coisa. Quero viver, deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. 2 anos atrás a gente fez a inauguração do projeto em si, né? Regando para Viver. Que hoje é Regando para Viver, Máximo Ronchetti. Então a gente criou, viu a necessidade aqui de se criar uma, de fazer uma quadra poliesportiva. Houve muitos problemas, mas graças a Deus a gente já conseguiu o objetivo, né, que é terminar a quadra para as crianças, para a gente poder ter um objetivo para essas crianças não viverem na rua roubando, sendo estrupada. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, ir pra não chorar. Nós prostitutas não queremos nossos filhos na prostituição, então não queremos filho de ninguém, filho do Brasil, filho do Nordeste na prostituição. Então não existe isso. Então o que é que vai fazer? Nós denunciamos, nós chamamos a polícia e nós tentamos resgatar essas crianças através dos projetos conveniados para resgatá-las, para que elas tenham outra opção que não seja a droga, que não seja a violência, que não seja a exploração sexual. E sim um lazer, a escola, que é isso que eles devem estar. Criança não é prostituta, criança é vítima. Prostituta é mulher adulta que trabalha, que troca o sexo por dinheiro. Mas criança, ela é explorada, ela é abusada sexualmente. Então, criança não é prostituta. Criança é vítima de um sistema deficiente, sujo, que é o nosso. Thank you.